É fato, já é concreto de que você está decidido a apoiar, abraçar a campanha do pré-candidato Chico UFC e por qual motivo? Sim, é fato. Está confirmado o nosso apoio ao Chiquinho, porque o Chiquinho é um dos melhores que se apresenta aí. Está comprovado que ele é um homem trabalhador, um homem que honra seus compromissos. E o nosso histórico político não podia ser diferente à minha decisão. Eu não poderia apoiar um outro se nós temos uma vida, amizade. E também o nosso histórico político. Nós iniciamos na política juntos, sempre tivemos juntos, sempre apoiamos os candidatos que nós apoiamos, fomos juntos. E a cidade precisa de pessoas assim, de compromisso e trabalhador, porque aqui esse negócio de ser prefeito não é brincadeira, não, é uma coisa seríssima. E aí é preciso que a gente escolha pessoas de compromisso e de responsabilidade para administrar essa codó, para fazer muita coisa que não existe mais, que foram destruídas e que precisa também crescer. A cidade precisa crescer. A cidade é grande, é uma cidade que muitos têm inveja. Quando a gente diz, eu moro em Codó, uma cidade de 120 mil habitantes, vamos dizer assim, que esse censo não sei se está correto, mas vamos dizer que esteja com 114 mil, mas as pessoas têm inveja e sabem do potencial dessa cidade. Agora, esse potencial, ele só desenvolve se tiver pessoas com condições de fazer o trabalho que a Codó precisa. Não ser prefeito por pura vaidade, é isso que você quer dizer, né? Exatamente, não ser prefeito por pura vaidade, mas sim para trabalhar por essa cidade. E eu não teria um outro, se não fosse o Chiquinho, por essas qualidades que eu estou falando, inúmeras que todo mundo sabe, que o Chiquinho é um homem trabalhador. E esse é um dos principais motivos para que se escolha um bom gestor, uma pessoa trabalhadora e dedicada, dedicada para fazer com que as pessoas sintam, na realidade, ter um representante responsável por aquilo tudo que acontece na cidade. Você, como prefeito, só conseguiu fazer muita coisa porque você tinha parceria, tanto na esfera estadual como federal. Se você não tiver, esse acesso, não tem como a coisa funcionar, né? Não, funciona, sem Chiquinho dúvida. teria essas características? Sem dúvidas, Chiquinho é um muito conhecido, é um homem de respaldo, eu diria nacional, então, portanto, não vai ter essa dificuldade. E a outra coisa, a minha amizade com Chiquinho, ela é diferenciada. Meus filhos se criaram ouvindo eu falar de Chiquinho, minha esposa falar de Chiquinho, que a gente tem uma relação comercial antiga e nunca paramos. Todo tempo a gente tem no negócio de babaçu, hoje diminuiu muito, mas a gente ainda tem esse negócio. Ainda hoje eu compro babaçu.